Motorzinho jet turbo com mais uma adaptação aqui no tubo de câmera. Segura o chapéu. Motorzinho jet turbo com escapamento de mobilete, bicicleta motorizada. Ó, no neutro agora, ponto morto. Ponto morto aqui, ó. Nas marolas, né? Tá com medo das marolas? Não. Não, né? Tá de boa, né? Então, vamos lá. Segura aí. Vai guiando aí, segura assim, ó. Segura aqui, ó. Nem pra frente, nem pra trás. Nem pra frente, nem pra trás. Vai guiar aqui, ó. Rock and roll, baby. Um oferecimento Rock Fish. Eita. Olha o navio gigante. Vamos lá filmar o navio gigante que tá ali, né? Navio gigante que vem ali. Com ele as ondas grandes. Estamos em busca de ondas grandes, né? Diz ele que não tem meio não, né? Mas o caiaque aqui é bem estável, ele ficou bem confortável. A gente de início ficou com medo porque balançava, mas ele nunca foi nunca andou de barco, caiaque, nada que balançasse um pouco. Mas ó, se olhar, ó, pra ver que tá balançando. Então vamos. Olha os rebocadores, né, ali, ó. Tá legal? Tá. Tá gostando? Tá. Ó, potência máxima agora. Capota mais no breque. Já tô com o motor aqui há 40 minutos ligado. Parece. Ó, ponto morto. Parece que ele ficou mais econômico com esse escape, não sei. A força parece a mesma, só que o que deu pra reparar é que parece que quando a gente esguela ele um pouco mais, ele fica mais silencioso, né? Então acaba te incentivando a andar com ele numa aceleração mais alta, que não é bom. Mas, mano, quem não fez isso no seu motor jet turbo, faça. Vale a pena. Aqui, ó, meia aceleração mais ou menos. Ó, aceleração máxima. Ó, meia aceleração. Esse barulhinho aqui dele parece ser o melhor barulho. Como se ele fosse... desenvolvesse bem e não faz tanto barulho. E parece também que com esse escapamento o motor está esquentando menos, porque ele não fica lá do lado, né, o escape lá esquentando. A parte onde vai esquentar mais fica do lado de fora, então refrigera. Tô com ele aqui quase uma hora já ligado, 40 minutos. Então é que eu vou até abastecer porque eu não coloquei muita gasolina. Vou desligar aqui. Abraço. Hoje tô de folga no nome do canal. Se inscreva lá, assista. Primeira vez do meu filho no caiaque motorizado. E é
isso aí.